colocarem na aula, e depois disso nunca mais eu parei de estudar. É, então, eu já fiz vários cursos, e esse curso realmente é um curso que eu falo assim, poxa, vale a pena. É, tá, Que legal. entrega muito mais do que é dito, sabe? Então, por isso que eu estou aqui, assim, porque realmente eu não estaria se realmente não valesse muito a pena e se não tivesse fazendo diferença.